Fala galera, tava aqui com uma situação que é decorrente do som SICK da Ford, entre Fiesta, Focus e Export, que é esse aqui, e parou de funcionar o Bluetooth, cabo auxiliar e o USB. E aí o que é que acontece? Só pega FM ou CD. Aqui como você tá vendo, ó. CD, FM. Aí você bota aqui no auxiliar, ó, que era para conectar o Bluetooth. Ele volta pro FM de novo. Tá vendo? Botar no CD. Tá aqui uma música aqui do homem aqui, ó. Também. Alguém já ouviu o Jaldo Rodrigues aí? É bom, viu? Aí você bota o CD também, ó. Você coloca o CD e vai pro auxílio, nada, ó. Tá vendo? Volta pro FM. Você aperta o menu, a parte da configuração não vai, tá vendo? Sem conexão sync. Não vai. Aí você CD pega. Tá vendo? Aí o que é que acontece? Mexi tudo, testei, falaram muito que era um módulo, ou se não, para resetar o módulo, resetei, tirei o módulo várias vezes, liguei também um aparelho aqui tem uma caixa de fuzil aqui, eu tirei um do fuzil e não resolveu. O que é que acontece? Eu olhei toda a fiação, deu trabalho, desmontei o painel todinho aqui, achei o cio. Fiz uma pontezinha, achei o cio todo, o cio tava tudo perfeito. Eu digo, o jeito é comprar o módulo. Tá 2.000 e cacetado o módulo, 3 conto. O módulo, lembrando que fica aqui debaixo, um parafusozinho 8. Aqui já é o novo já. Aí eu fui na Mercado Livre, eu achei usado aqui em Casa de Peças. Por 300 e pouco reais ele. Bom preço. Coloquei aqui e tá funcionando. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Desligar aqui. Desconectar aqui, se não me engano é o cabo USB. Esse aqui, lembrando que é usado, o original do carro que veio, né? Carro 2014. Agora eu vou botar o meu, o novo. Se empurrar aqui, tem essa travazinha aqui para não soltar na vibração do carro. E aqui agora eu vou ligar o rádio. Aí já apareceu lá já. Você pode olhar aqui agora o auxiliar, ó. Você tá vendo? Já não volta mais pro FM, porque o módulo ali tá bom, o módulo tá trabalhando. Aí tem uma opção aqui agora. Se eu for aqui, ó. Tá aqui. TBT. A configuração, apertar a configuração. Aí tá vendo o Bluetooth ligado. Não tinha essa opção com o módulo queimado. Tá vendo? Ficou show de bola mesmo. Vou ver se eu consigo colocar pra tocar aqui gravando. Já conectou lá, ó. Já tá conectado. Vou ver se eu acho a música aqui. Cadê? Aqui, ó. Tá tocando no celular, tá vendo? Sem dono, eu nem sei o que fazer. Tem 2 dias que eu não como pensando em você. Telefone Jaldo se retoca aqui. Tá vendo? Sem CD. Toda noite, ninguém usa mais CD hoje. Aí você aperta aqui, ó. Tá vendo? Tá funcionando perfeitamente agora no Bluetooth.
Aqui a torre do meu celular. A tanta de bateria que tem. TBT de áudio. Então, galera, problemazinho do som Sync é o módulo. Isso aqui, não sei se tem conserto. Se tiver conserto, manda pra alguém consertar. Se não, tem um dia descartar. Valeu. Fica a dica aí pro som Sync do Export.